A seguir, a conversa entre o professor doutor Fábio Ferreira, da Universidade Federal Fluminense, e a professora doutora Filomena Barros, da Universidade de Évora. O bate-papo nos leva ao Portugal medieval, com as relações entre cristãos, mouros e judeus. A entrevista foi feita originalmente como live no Instagram da revista Tema Livre, no dia 24 de junho de 2020. Antes de entrarmos no Portugal medieval, eu vou te perguntar sobre as heranças judaicas e muçulmanas no mundo luso-brasileiro. É aquela história, nome de lugares, até, enfim, em Portugal, para mim, Algarve já vem à memória. Na língua portuguesa, o nosso azeite. Os nomes e sobrenomes, ou apelidos, como falam em Portugal, quer dizer, eu mesmo, né, o meu Ferreira, e vem daí, tenho na minha família Coelho, Oliveira, que há quem diga que tem a questão dos cristãos novos, quer dizer, qual família portuguesa ou brasileira não tem uma Fátima? Então, quer dizer, quais são essas heranças no mundo luso-brasileiro? Começamos com uma questão difícil, não é? Começamos com uma questão difícil porque eu acho que há muitíssimo a fazer nesse sentido. Ou seja, o que se passa neste momento, e agora falando da historiografia portuguesa, é que eu penso que a historiografia portuguesa tem sido um tanto, ou melhor, tem marginalizado um tanto esta questão das próprias minorias. E, portanto, se nós hoje quisermos falar de uma herança em termos sólidos, em termos de estudos que foram feitos, e alguns sem dúvida o foram, nós não temos hoje a verdadeira dimensão ainda de qual é essa herança. E, Fábio, eu dou um exemplo. Se conheceres o sul de Portugal, existe uma ambiência, o sul é completamente diferente do norte, existe uma ambiência mediterrânea. Eu penso que a nível da antropologia cultural nós podíamos encontrar heranças bastante mais pimentadas do que aquelas que nos damos conta hoje. Portanto. É, que o que eu conheço mais é só o norte, até aquela questão, né? Familiares, meu avô, tal, pessoal. Como a maior parte da imigração portuguesa para o Brasil é do norte, né? Então, infelizmente, ainda não tive a oportunidade de conhecer. Só fui até Lisboa, mas de Lisboa para baixo não conheço. Um colega americano de uma universidade norte-americana, uma vez chegou a Évora, neste caso concreto, Alentejo, e perguntou-me porquê é que isto é tudo árabe? E eu expliquei-lhe, não é que seja árabe, é mediterrâneo, não é? Ou seja, é em comum, é uma coisa que nós temos em comum, de facto, com o norte da África, que nós temos em comum também com o resto do Mediterrâneo. Mas eu achei muito engraçado a perspectiva que ele teve automaticamente de Portugal como alguma coisa, como um discurso alheio a uma cultura que ele sentia ou que ele tinha sentido até como ocidental, não é? E isso é extremamente curioso na medida em que, por exemplo, no Algarve as mulheres foram obrigadas a destapar a cara. Ou seja, o governo civil obrigou. E há todo este tipo de costumes, de gastronomia, inclusivamente, que eu penso que ainda não estão totalmente estudados e que ainda não nos projetaram para um passado que, de facto, é muito muçulmano e é muito judaico. Sim. Portanto, a resposta que eu tenho nesse, é um bocadinho esta, não é? A questão dos apelidos, a onomástica seria uma coisa extremamente interessante para analisar. Nós temos esta ideia de que os cristãos novos deixaram determinados apelidos, que me parece que não é exatamente correta. Porque alguém que se converte quer passar despercebido. E uma das formas de passar despercebido, se integrar, é ter, de facto, um apelido que não se distinga dos seus congéneres cristãos velhos. Seria um estudo Sim. interessante a fazer, porque nós temos este sentido comum, este senso comum de que há apelidos que, de facto, Sim. advêm de cristãos novos, e eu penso que é mais um mito que necessitaria, de facto, de ser estudado.
Sim. Portanto, o meu apelo é Sim. muito mais, sabemos pouco, teríamos que ampliar, penso eu, o nosso campo de estudo. Sim, isso é porque muitas das vezes a história é esses mitos e realmente, né, a necessidade da pesquisa é fundamental. Fundamental. Exatamente, exatamente. E nós, também, enfim, em Portugal, que somos bastante conservadores, ainda existe, não existe, para dar o exemplo, uma escola historiográfica que tenha a ver com muçulmanos ou com judeus, não é? E isto é particularmente gravoso num país que tem esta herança, quer de um lado, quer do outro. Esta tradição, não, de facto, não se concretiza a nível da nossa história, possivelmente mais no período moderno, através de questões novas, através do próprio fenómeno da Inquisição, mais neste período que propriamente no período medieval. Os alunos que eu tenho orientado são sobretudo espanhóis e não portugueses. E não portugueses, e não portugueses, de facto. E eu vou te perguntar uma coisa. A gente pegando essa questão das populações judaicas, muçulmanas, teve uma vez que eu li, mas a gente tem que problematizar a fonte, etc., que o tipo, 90, um número altíssimo, quase que 90% dos portugueses teria alguma coisa de um DNA, por exemplo, de uma população judaica. Você encontrou alguma coisa Há nesse sentido? muitos trabalhos sobre isso, tem havido muitos trabalhos sobre isso. Eu tenho sempre uma dúvida sistemática, e foram ou é ADN de quem? Qual é a base de estudo original sobre isso? É uma coisa que não me Sim. surpreende, não é? Mas a questão é o que é que eles entendem por população judaica? Sim. Porque de facto, os judeus têm uma capacidade de adaptação, têm uma capacidade de universalidade que me parece, não sei, francamente, eu perguntaria a que é que corresponde exatamente, e as minhas dúvidas baseiam-se exatamente nisso, é que corresponde exatamente as bases deste estudo. O que é que se entende por judaico? Como é que foi definido esse judaico? O muçulmano. Também como é que foi definido, porque os sangues não têm religião, não é? O sangue não tem uma religião definida. Portanto, a minha dúvida é essa. Agora, que me provem exatamente isso, e como disse, há muitíssimos estudos da ADN, pelo menos três ou quatro, três em revistas americanas, há mesmo, não me surpreende, porque de facto, o que é que acontece em Portugal? Nós tivemos. Judeus e tivemos muçulmanos. E mais ainda, no período medieval, nós não só tivemos judeus, como tivemos uma comunidade crescente de judeus ao longo da Idade Média. Ou seja, sobretudo a partir do século XIV, em que existem as perseguições, quando os judeus começam a ser expulsos de Inglaterra, de França, onde foram 3 vezes, enfim, de zonas da Alemanha. Existe uma diáspora para a Península Ibérica. E quando o que acontece também na Península Ibérica, nesta Sefarad, em 1391, em Castela e Aragão, massacres de judeus, pogroms generalizados, quando eles são obrigados, de facto, uma parte deles são obrigados a converter-se, existe uma outra diáspora para o Reino Português. Como a última zona, por assim dizer, de proteção desta minoria judaica na Europa. Portanto, o que é que acontece com os judeus? O número dos judeus vai crescendo no Reino Português. Mas a Inquisição de Sevilha, vigida, e finalmente, 1492, é a expulsão. Dos judeus ou, em opção, a conversão forçada de Castela e Aragão. Portanto, Certo. existem mais judeus que vêm para Portugal,
Eu vi aqui um comentário, eu peço desculpa, eu vejo mal, mas alguém comentou sobre, de facto, a questão do ADN se perdita, de conhecer coisas sobre isso, de facto, e isso é interessante. Mas para dizer que, de facto, em Portugal, no século XV, em finais do século XV, nós vamos ter verdadeiros campos, tal e qual como os campos de refugiados hoje, onde em determinadas zonas se vão abrigar, sem grande proteção, sem grandes hipóteses de sobrevivência, enfim, grandes campos onde esses judeus fugidos, de Castela e de Aragão, se vão abrigar em Portugal. E, portanto, o crescimento da comunidade judaica é muito grande ao longo da Idade Média. Com a minoria muçulmana é um bocadinho o contrário. Ou seja, a minoria muçulmana que no século XIII os muçulmanos, depois da chamada da conquista do território português, sobretudo vão permanecer, sobretudo na zona Algarvia, mas na zona do sul de Portugal, da linha do Tejo para o sul, eles vão permanecer em comunidades organizadas, como os judeus, e são, sobretudo, extremamente significativa, sobretudo, extremamente significativa esta população muçulmana no Algarve. De tal maneira que, quando no século XIII se faz um rolo, uma lista das igrejas do Algarve, elas são pouquíssimas, elas são igrejas rarefeitas face àquilo que nós encontramos noutra zona do país. Isso fala-nos da importância ainda desta minoria muçulmana que vai permanecer, fazendo pactos com os reis, sendo legitimada pelos monarcas, mas que vai permanecer. Então, a situação em Portugal é esta. No reino português, no período medieval, nós temos uma população judaica que se espalha por todo o território, do norte ao sul de Portugal, e que vai crescendo demograficamente, e vão surgindo cada vez mais comunidades, sobretudo no século XV. Com a comunidade muçulmana, nós temos as comunidades muçulmanas no sul de Portugal, só no sul, portanto, delimitada pela bacia do Tejo, ou seja, de Santarém, que fica a norte do Tejo, até ao Algarve, mas nós temos também uma diminuição progressiva destas comunidades muçulmanas até ao século XV. Portanto, existe um contraponto entre o crescimento demográfico de uns, o decréscimo demográfico dos outros. Até para a gente, vamos dizer assim, é um pouco antes, né, dessa situação, desse final da Idade Média, eu até te pergunto como, para a gente falar um pouco, os judeus e os muçulmanos chegaram à Península Ibérica. Tem a questão de 711, né? E aí eu vou te pedir para falar um pouco disso. Da invasão árabe-islâmica, quando já Sim, estavam, de facto, sim. E mais? e os judeus também vão nesse período para a Península Ibérica, certo? Antes parece que já havia comunidades judaicas, existem registros arqueológicos. Não, já existiam comunidades judaicas. Aliás, quando os Certo. muçulmanos invadem e conquistam facilmente a Península Ibérica, em muitas das zonas que vão ser conquistadas, eles vão deixando a população judaica a controlar esse centro urbano. Porque as leis visigóticas, sobretudo depois da conversão ao catolicismo, vão ser progressivamente mais constrangedoras a liberdade dos judeus. Portanto, a comunidade judaica é uma comunidade que, de facto, tem muito a ver, e alguns cristãos também, não é só a comunidade judaica, mas que tem a ver com pactos de conquista, que tem a ver com uma integração neste tal Andaluz, nesta Península Ibérica Islâmica, que a partir de 711 vai ser conquistada pelos muçulmanos. Ias fazer uma Essa pergunta? população judaica teria chegado ainda no período romano, quando Sim. tem a questão da Palestina, né? Parece que sim, a nível arqueológico,
existe uma lápide bastante antiga que se data ainda do período romano, penso eu. Portanto, é já uma população, quando em 711 chegam os muçulmanos, é uma população já absolutamente consolidada na Península Ibérica. E as Certo. crónicas árabes falam imenso, falam bastante da questão dos judeus, por exemplo, na conquista do território, como depois referem também personalidades judaicas ao longo de todo o período da Al-Andalus, que é como se chama a Ok. Península Ibérica muçulmana. Sim. E os anos posteriores, né? Temos a invasão e como que é toda essa dinâmica, essa Península Ibérica islâmica, por exemplo? A dinâmica política daquilo que vai ser a Península Ibérica. Numa primeira fase, é uma dinâmica de conquista que é muito parecida com outras dinâmicas de conquista, é um fenómeno sociológico comum, por assim dizer. Ou seja, existe uma primeira fase em que, sobretudo, são feitos pactos com as autoridades cristãs, com as próprias comunidades judaicas, e é delegado um determinado poder a estas comunidades. E a pouco e pouco o que acontece nos processos de conquista é que o poder começa a ser concentrado, logicamente, quando se faz a reorganização do território, quando a conquista, no fundo, é um processo mais ou menos terminado, então aí, logicamente, são as elites árabes que vão dominar, de certa forma, toda a administração, quer seja a administração dos emires, quer seja a administração do califado. Não é? Agora, há uma continuidade na Península Ibérica, é uma continuidade que vem já dos romanos, que é a questão da coexistência. Ou seja, existe uma elite, de facto, que não é uma maioria árabe, sobretudo de origem síria, de origem egípcia, os omíadas são de origem síria e que são as elites, de facto, dominantes. Existem depois outros muçulmanos que são os berberes do norte da África, que têm uma posição secundarizada face a tudo isto. Existem as comunidades cristãs e as comunidades judaicas, com as suas próprias autoridades próprias, com a sua própria lei própria, se bem que logicamente subordinada ao poder muçulmano. Existe ainda outro fenómeno, Fábio, que é a questão das conversões. Também é um fenómeno sociológico que acontece depois de qualquer conquista. Ou seja, a população peninsular vai-se converter exatamente à religião do poder, que é a religião muçulmana. É um movimento que está bem estudado pelo Oriente, na Península Ibérica, a partir do século X, com o califado, século XI, é quando esse movimento começa. O que quer dizer que esta questão da divisão entre muçulmanos e cristãos que nós fazemos no discurso historiográfico medieval é, de facto, uma coisa artificial, porque a população da Península Ibérica foi primeiro pagã, foi, depois foi cristã, depois foi muçulmana e depois, com a conquista, dá-se outra vez a inversão para o cristianismo. A questão importante é que o Islão, o próprio direito islâmico, a chamada dhimma, a dhimma é o direito islâmico que de facto tem a ver, que consagra a proteção das comunidades, das gentes do livro, como eles dizem, ou seja, das comunidades judaica e cristã. E, portanto, esta convivência, e eu falo de convivência no sentido etimológico, viver com, a convivência é sempre difícil, ou seja, muitos falam do Al-Andalus como um paraíso perdido, e tem a ver, enfim, com uma escola inclusivamente ligada à sociologia americana, tem a ver com um paraíso perdido, de facto, esta convivência é difícil. Há períodos de tensão, e há períodos de tensão, sobretudo no século XII, com as comunidades judaicas e com
comunidades cristãs da Península Ibérica que são colocadas com o cristianismo do Norte. Portanto, não há Sim. uma questão, é uma questão extremamente complexa. Sim, claro. Muitas variáveis nos tempos e nos espaços do próprio Al-Andalus, ou seja, da própria Península Ibérica muçulmana. E até nesse período da formação de Portugal, a altura, por exemplo, do Conde Dom Henrique, depois Dom Afonso Henriques, qual o papel dessas comunidades? Qual a relação também da monarquia com essas populações? Como isso se dá? O primeiro foral dos Mouros Forros, que é o foral dos Mouros Forros de Lisboa, Almada, Palmela e Alcácer do Sal, é otorgado por Dom Afonso Henriques em 1170, ou seja, Sim. ainda antes do foral que é dado à cidade cristã de Lisboa. Isso, portanto, é o nosso primeiro rei, é o primeiro foral. Portanto, isso dá-nos a ideia de quão importante para o primeiro rei português seria a permanência dessa população muçulmana. Isto é uma política que é seguida, sobretudo mais tarde, vai ser seguida por Afonso III, já no século XIII. Porquê? Porque é quando acaba a conquista do território e, portanto, Afonso III vai dar cartas de foral, ou seja, vai criar comunidades de muçulmanos livres, ou seja, o que se chama Mouros Forros, no Algarve, no Alentejo, ou seja, vai fazer um programa de organização destas comunidades muçulmanas. E uma coisa curiosa é que em Portugal o rei tem sempre um discurso que. Ele é natural protetor dos muçulmanos e que os muçulmanos pagam ao rei como pagavam ao rei Moro. Ou seja, há um discurso da monarquia portuguesa, que me parece que é muito da monarquia portuguesa mais do que de outras monarquias ibéricas, que é essa questão de que o rei português vem substituir um anterior senhor muçulmano. E é um discurso muito interessante, é um discurso de poder muito interessante, Fábio, e tem a ver um bocadinho com as heranças e as heranças não estudadas, e eu já explico o que é que quero dizer com isto, porque em Portugal, ao contrário, por exemplo, do Reino de Castela, o rei utilizou sempre o direito islâmico para tributar as comunidades muçulmanas. Ou seja, em Portugal, as comunidades muçulmanas, ao contrário do que acontece em Castela, as comunidades muçulmanas sempre foram elas a ensinar, a mostrar ao rei qual era o seu direito e, em função do seu direito, aquilo que tinham que pagar ao rei. E eu digo que há situações destas influências e destas memórias que não foram estudadas. Porque Portugal tem, de facto, uma vivência do direito muçulmano traduzida em português, porque o rei tem que saber aquilo que está a ser dito, o rei tem que controlar o rei, estamos a falar da administração central, bem entendido, mas tem que controlar, logicamente, todos estes aspectos, portanto, a produção do direito é feita em português, é feita sempre pelos legistas, da Comuna de Lisboa, é essa elite letrada que o rei vai recorrer. E uma das coisas é que, como legítimo herdeiro dos monarcas, dos senhores muçulmanos, o rei vai herdar segundo as normas do direito islâmico. E também é caso único em Portugal, nas ordenações afonsinas, ou seja, na Lei Geral do Reino, existe um amplo documento que se chama de como o rei deve herdar dos mouros do seu reino e senhorios, que é o direito islâmico sunita, maliquita, passado a português, e que, de facto, em alguns casos em que não há herdeiros legítimos
Ou em casos, por exemplo, em que haja só, imagine-se uma herdeira feminina, o rei herda uma fração, segundo o direito islâmico, herda uma fração da herança que ficou. E eu digo que isto é interessante porque nós temos uma prática, eu não sei como é que é no Brasil, mas essa prática também deve existir, a nível dos testamentos, e é uma coisa que vai, pela idade moderna, não é só medieval, que é a questão de o indivíduo poder deixar um terço dos seus bens a quem quiser. Ora, isso é de facto o preceito, um preceito básico do direito islâmico. Qualquer indivíduo, antes de fazer as partilhas pela sua família, tem direito a um terço da sua herança, que pode dispor como quiser. Pois esta questão do direito islâmico é muito divertida, porque, digo eu, não sei se estão a achar, mas porque para os muçulmanos, para os muçulmanos o que acontece é que o direito islâmico por vezes não é nada prático. Eu tenho um caso de uma mulher do século XV que só tem uma filha. O filho está fugido e, portanto, e ela faz o seu testamento e deixa todos os seus bens à filha. Ora, não pode, porque por direito islâmico a filha só pode herdar um terço. Então, estes casos são denunciados às justiças. O rei, a administração central, vai atuar, ficando, confiscando todos os bens dessa mulher e da filha. Portanto, para muitos muçulmanos que vivem no reino, em muitas situações, o direito comum é lhes mais favorável que o próprio direito islâmico. E, no entanto, o rei cristão controla a aplicação desse direito islâmico. Portanto, é uma situação paradoxal, como é que o rei português é, no fundo, o grande defensor do direito islâmico. E o Neste mesmo caso, acontece para a população judaica? com a população judaica, é diferente. Nós ainda não conseguimos encontrar para a população judaica, estes acordos iniciais, estas cartas de foral ou cartas de privilégio. Portanto, neste momento em Portugal, nós temos uma falta muito grande, que é o seguinte: como é que se formaram as comunidades judaicas? As muçulmanas nós sabemos, há os documentos. Agora, com as judaicas, nada disto existe. Portanto, não existe o mesmo discurso, de maneira nenhuma. Ou seja, o rei é o protetor dos judeus, mas logicamente não pode ser o sucessor do monarca judaico que nunca existiu. Portanto, a relação é outra. Os judeus têm também a sua tributação própria, mas eu não encontrei, e era das coisas que andava também a investigar, é se esse direito tem uma relação direta com o direito islâmico e não a encontro. Portanto, a minha dúvida neste momento, relativamente aos judeus, é como é que foi feita, como é que apareceu esta tributação? Porque tem nome, Genezim, tem alguns nomes hebraicos, ou seja, vem da tradição, vem de uma tradição hebraica. Mas em que momento nós conhecemos com Dom João I, já logicamente, finais do século XIV, a tributação que impendia sobre os judeus, mas não conhecemos a sua origem, não sabemos como é que estas comunidades são formadas, ou seja. Um estudo sobre Coimbra diz-nos que já havia judeus e uma parte importante, uma comunidade importante de judeus, possivelmente já no período muçulmano, e portanto há uma continuidade, não é? Mas sabemos muito pouco, Fábio, desta fase inicial dos judeus. Temos os grandes trabalhos da Maria José Tavares sobre os judeus do século XIV, os judeus do século XV. Antes do século XIV temos muito pouca coisa e eu estou a tentar encontrar documentação e não tenho encontrado muita mais do que aquela que os clássicos já nos deram. Certo, eu vou até aproveitando que você falou do Dom João I e vou pegar aquela pergunta do Flávio Sim. Moreira: qual a interferência judaica no governo de Dom João I? É uma boa pergunta.
judeus. Portugal é, de facto, um reino excêntrico. Aliás, toda a Península Ibérica é excêntrica relativamente ao resto da Europa. É excêntrica em que sentido? É excêntrica, não estou a falar geográfico, estou a falar sobre a questão Sim. da própria sociedade. É considerada excêntrica pelos próprios estrangeiros que a visitam, e estou a falar sobretudo do século XV, depois do século XVI também. Porquê? Porque é uma sociedade, de facto, diferente. É uma sociedade onde existem judeus e muçulmanos, e só aqui existem judeus e muçulmanos. Seja. No Reino da Sicília também existiam muçulmanos, mas acabam por ser expulsos devido a uma revolta com o imperador Frederico II, no século XII, portanto, e saem da Sicília. Portanto, a Península Ibérica é, de facto, também excêntrica nesse sentido. É uma sociedade diferente. E é muito curioso, voltando um bocadinho atrás ao século XII, que há um relato de um cruzado. Eu penso que são os elementos de uma cruzada que passam por Lisboa e ficam perplexos. Então, eles vão para a Terra Santa combater os muçulmanos. E eis que os muçulmanos vivem à sua frente, na cidade de Lisboa, assim como os judeus. Portanto, para os homens do norte, isto era uma coisa absolutamente impressionante, não é? Portanto, logicamente que eles vão assaltar os judeus. Depois há um relato que a cidade de Lisboa se junta contra os cruzados, tiveram que chamar o rei, era Sancho I na altura, para vir apaziguar os ânimos. Mas isto dá-nos uma ideia da excentricidade, no fundo, que é, para os cristãos do Norte, esta Península Ibérica, que é bastante diferente do resto da Europa neste sentido. Isto tinha a ver com a questão do Dom João I, e parece que eu me afastei muito. E é Sim. excêntrica de tal forma que, quando começam a existir, e a lei canónica é a principal responsável pela construção de uma ideologia que, atenção, é uma ideologia que não é anti-judaica ou anti-muçulmana. É uma ideologia que tem a ver com a criação, de uma identidade que é uma república cristã, sob a égide do papado, não é? É a cristandade. Ao fazer, no fundo, ao tentar esta identidade da República Cristã, logicamente que este grupo, este cristianismo católico, tem que definir fronteiras. E as fronteiras são definidas, nomeadamente com os judeus, que são muito parecidos em alguns pontos, há práticas muito parecidas entre cristãos e muçulmanos em alguns pontos da Europa medieval, o que também é curioso. E, portanto, as fronteiras que se criam para esta República Cristã são fronteiras, de facto, que vão cada vez mais definir uma alteridade, definir o outro. E o outro é o judeu, sobretudo, e depois o muçulmano, que também vive em terras cristãs, não é? Tudo isto por causa de Dom João I. É que em Portugal existe uma condição excepcional, que é a que o Rabi Mor faz parte do Conselho do Rei. Ou seja, quando, em finais do século XIII, princípios do século XIV, nós começamos a ter na Europa a questão da expulsão dos judeus, de perseguições de judeus, em Portugal existe um Rabi Mor que faz parte do próprio Conselho do Rei. Até Dom Fernando. Dom Fernando é o rei que antecede Dom João I. Até Dom Fernando existe um funcionário que é uma espécie de ministro das Finanças, que é um judeu. Com Dom João I, as coisas começam a mudar. Não é que seja especificamente com Dom João I. As coisas começam progressivamente a tornar-se mais constritivas para muçulmanos e judeus a partir do século XIV. Por exemplo, Dom João I é o rei
que vai responder a uma queixa, às queixas do povo, feitas em cortes, de que os judeus andam sem sinal. O sinal obrigatório para os judeus é imposto desde o quarto concílio de Latrão, de 1215, ou seja, em que se diz que mouros e judeus se devem vestir de forma diferente para evitar a promiscuidade sexual entre os membros das três religiões e, portanto, devem ser distinguidos pela forma de vestir. Pouco tempo depois do concílio de Latrão, isto é aplicado já em Inglaterra. O monarca inglês ordena que os judeus usem três retângulos brancos sobre as roupas. É certo que é uma forma de fazer dinheiro, e eu passo a explicar. É uma forma de fazer dinheiro porque o rei vai conceder imensos privilégios para que os judeus não usem sinal desde que paguem. Não é? Mas, portanto, é uma forma. Os judeus na Idade Média são sempre uma minoria bastante rentável, em vários aspectos, e este é um deles. Ora, em Portugal, no resto da Península Ibérica também, mas agora em Portugal, o sinal do judeu entra muito tardiamente, ou seja, o clero passa a vida a queixar-se que os reis não querem fazer cumprir, os reis não estão muito interessados nesta, que acaba por ser, é humilhante, é um sinal humilhante, de facto, para qualquer grupo que seja. E, portanto, nós temos a Igreja a pressionar e temos, de facto, Afonso IV, já no século XIV, a ordenar que os judeus utilizem o sinal. Ora, o rei, apesar de tudo, dá imensas exceções, e aqui não é por dinheiro, é por prestígio social, é por pedidos. Os reis portugueses, em princípio, dão uma grande latitude, dão muitos privilégios aos judeus para não usarem o sinal. De que se queixam os povos. Ora, o que é que acontece com Dom João I? Dom João I vai fazer uma lei geral, que vai obrigar definitivamente a que os judeus utilizem o sinal, neste caso, uma estrela amarela, que é muito bem definida, que seja bem visível, que seja grande e que seja colocada em cima da boca do estômago. Ou seja, o que eu quero dizer é que, com Dom João I, como com os reis a seguir, os judeus vão continuar a ser uma minoria extremamente significativa sob o ponto de vista cultural, sob o ponto de vista económico, sob o ponto de vista financeiro, sob o ponto de vista demográfico para o reino português, mas a partir de Dom João I, eles não vão ter, de facto, quaisquer cargos ou oficiais, exatamente na corte, como tinham tido até aí. Aliás, porque Dom João I foi um rei que subiu ao trono, ele é filho ilegítimo de Dom Pedro, ou seja, não era o natural sucessor do trono, portanto, ele vai ter um discurso de legitimidade extremamente grande, nomeadamente pedindo o apoio da Igreja, não é? E nesse pedido de apoio, Dom João I pede a sua legitimação, que lhe é concedida, e pede que, sendo mestre da Ordem da Viz, seja dispensado do celibato e possa casar, o rei autoriza tudo isso. Ora, uma das leis da Igreja, e que se está a estender por toda a Europa, é que, de facto, nem judeu nem muçulmano, ou seja, nenhum infiel pode ter exatamente poder sobre o cristão. E, de facto, os muçulmanos continuam na corte, o Rabi Mor continua na corte, mas há transformações nesse sentido. Agora, é certo que a pergunta que foi feita e foi muito inteligente nesse sentido é que, de facto, os judeus de Lisboa, pelo menos, vão apoiar Dom João I e Dom João I vai apoiar os seus judeus. Quando o povo está excitado na rua, porque houve uma cena em que o mestre de Viz matou o conde Dandeiro, gritou-se por toda a cidade que o mestre estava a ser morto, o povo de Lisboa sai em armas, e até descobrir que o mestre está vivo, não descansa.
E quando o mestre das vias dos primeiros dias está vivo, eles perguntam então, existe uma imensa massa de gente, o que é que vamos fazer? E o Dom João I diz nada, ide para casa e vai jantar com os seus amigos. E o povo de Lisboa está chateadíssimo. E uma das coisas que faz é, no seu caminho, mata o bispo da cidade, não é? Temos aqui um fenómeno de massa de excitação coletiva. Mata o bispo da cidade, que é Castelhano, e dizem a Dom João, estou a matar o bispo! E diz-lhe o nobre com que ele estava a comer, deixa estar, é Castelhano. Depois fazemos outros portugueses. Mas quando o povo quer atacar, está a questão, portanto, pronto, teve graça, não para o bispo, de facto, para o bispo foi defenestrado, foi atirado da janela, mas quando o povo de Lisboa vai atacar a Judaria, aí o Dom João já vai acalmar o povo. Portanto, há aqui, de facto, nesse sentido, a importância é. O Dom João, antes de ser rei, reconhecer a importância desta minoria judaica, inclusivamente porque a minoria judaica vai fornecer um apoio financeiro bastante importante. Esse assassinato, só fazendo um parênteses, esse assassinato do bispo tem alguma coisa a ver com a rivalidade com Tinha, Castela? porque o que acontece, Fábio, é que o verdadeiro candidato ao trono, ou a verdadeira candidata ao trono, era Dona Beatriz, que era filha legítima do rei Dom Fernando. Mas estava casada com Dom Juan I de Castela. E o sucessor do reino português seria, de facto, o filho de ambos. Portanto, há aqui, neste contexto particular, um sentimento que penso que foi aproveitado, um sentimento anticastelhano, nesta circunstância, de facto, específica. Eu vou te perguntar, gente, claro, precisamos, né, de palavras para nos comunicarmos, tal, mas muitas das vezes essa ideia, a comunidade islâmica, a comunidade judaica, pode dar uma ideia muito monolítica. Aí eu te pergunto, quão monolítico eram esses grupos, ideologicamente, na atuação econômica, na atuação política? Como é que funcionava Dependendo isso? dos contextos. Ou seja, porque de facto as situações são muito variadas e, como tu dizes, são muito heterogéneas. Mas eu devo dizer. Os conflitos internos, há comunidades, por exemplo, judaicas extremamente poderosas. A de Lisboa é onde estão, de facto, os grandes mercadores judeus internacionais da época, em Lisboa. É uma cidade extremamente, com uma comunidade extremamente importante. E agora estou a falar sobre o ponto de vista económico. E nós sabemos isso porque quando os reis estão sem dinheiro, e eles estavam muitas vezes sem dinheiro. O que é que eles fazem? Eles pedem empréstimos, chama-se mesmo empréstimos e pedidos aos povos. Ou seja, quem é que entra é o povo, é a camada popular que tem que pagar, não logicamente as classes privilegiadas, e nessas camadas populares são entendidos os judeus. E é impressionante, de facto, as quantias que. Em alguns casos, os judeus dão voluntariamente ao rei. Ou seja, para além de pagar aquilo a que as comunidades são obrigadas, porque é feito um levantamento, é feita uma distribuição entre os vários grupos sociais do que podem pagar conforme o rendimento que têm, se são mais ricos ou mais pobres, para além disso, as quantias que são doadas ao rei pelos judeus de Lisboa são absolutamente impressionantes, não é? Portanto, Lisboa é uma comuna com um peso extraordinário porque existem estes homens com um peso económico absolutamente extraordinário e com contactos, de facto, por todas as partes do mundo conhecido, não é? Ora, sim, diz. Não, e o capital deles, basicamente, para o comércio. Sim, comércio internacional, sim. O que é que acontece? Acontece que, o que é certo, é que a comunidade de Lisboa, juntamente com outras, como a de Évora e do Porto, fazem sucessivamente queixas ao rei
por causa do seu rabi-mor. E Dom Afonso Henriques, ai, perdão, Dom Afonso V, penso que em 1476, eu peço desculpa se errei, para fazer serviço a estas comunas, vai acabar com a figura do rabi-mor do reino. Ou seja, que era um judeu, atenção, não é? Ou seja, há conflitos internos entre as próprias comunidades. Elas não são monolíticas, elas não atuam de uma forma uniforme. Há, por exemplo, outro conflito noutra comuna em Évora, porque os mais pobres vão pedir ao rei o privilégio de ter um homem seu, pobre, que distribua carne só a eles. Porquê? Porque, havendo só um carniceiro, primeiro são servidos os ricos e depois são os pobres. O que é que acontece? Os ricos dizem, não, não, dizem ao rei, isto não pode ser, porque nós somos uma comunidade só, somos uma comuna só e não duas. Portanto, volta tudo ao princípio. Ou seja, há, de facto, clivagens dentro das próprias comunidades. Elas não são, como disseste muito bem, elas não são homogéneas, não é? Em Lisboa, por exemplo, e em Évora, a comunidade muçulmana, há problemas sociais gravíssimos entre os privilegiados e os não privilegiados. Ou seja, os privilegiados, por várias razões, uns porque são, por exemplo, em Lisboa, tapeteiros, e é um grupo privilegiado pelo rei, outros porque têm redes clientelares, outros porque prestaram serviços a um nobre ou ao próprio monarca. Portanto, os privilegiados não pagam para impostos nenhuns. Portanto, o que a comunidade tem que pagar como um todo, vê-se ameaçada, porque há um grupo de pessoas que não participa nesta tributação comum. E não é só tributos, não é só pagamentos, são também serviços que têm que prestar ao rei. Então, existe um problema social. Existe um confronto mesmo, e a forma como eles vão lidar com o problema é levá-lo ao rei para ser exatamente julgado. Portanto, há clivagens também dentro das próprias comunidades. Por outro lado, não é só clivagens, relações com cristãos, não é? Já agora estamos a falar de comunidades muçulmanas e judaicas, mas, por exemplo, em Lolé, no sul de Portugal, existem os concelhos, as reuniões abertas, onde aparecem muçulmanos, cristãos e judeus. É caso único na Península Ibérica. Os concelhos são constituídos por cristãos, os judeus e os muçulmanos estão à parte, mas em Lolé aparecem essas reuniões em que, quer muçulmanos, quer judeus, nós temos pelo menos um exemplo de um muçulmano que é o único a votar contra uma proposta do Conselho, não é? Porquê? Porque tem uma relação chegada com o cristão, o que é um nobre que está a ser posto em causa. E, por exemplo, rendas, em Lolé isso acontece muito, mas não só, rendas que são partilhadas por muçulmanos, judeus e às vezes cristãos, arrendam, dão ao rei uma quantia para serem eles a recolher exatamente essas rendas, não é? São contratos que fazem com o Poder Central. Existe também esta relação de negócio entre cristãos, muçulmanos e judeus. Em alguns casos, isso é muito claro. Me parece que também essas comunidades estavam mais nas cidades Sim. do que São no âmbito rural. urbanas, são Sim. comunidades urbanas, as comunas são urbanas, sim. Vimos então que essas comunidades são basicamente urbanas. E Sim. elas estão mais ao norte de Portugal ou ao sul? Você falou essa questão mais islâmica. E ao Sim. norte? E no norte e no sul, judaica. Ou seja, os muçulmanos não vão para norte. Há pequenas comunidades, Leiria aparece no século XIV. Há um casal de muçulmanos que no século XIII vai viver lá para o norte, para a cidade de Braga, mas as comunas, que é o que nós chamamos, é o que se chama estas comunidades, as comunas,
são, de facto, muçulmanas, são apenas no sul do país. Para os judeus é no sul e no norte. Há uma dispersão muito grande, há uma diferença muito grande nesse aspecto. Sim, sim, E eu Fábio. te pergunto, o que era autorizado e vedado a esses atores sociais, a esses personagens que faziam parte dessas comunidades? Depende do período. Então vamos começar. Estas comunidades são as chamadas comunas, são institucionalizadas pelo rei, em princípio. Também há ordens militares que têm algumas comunidades muçulmanas, as judaicas também, mas como disse, das judaicas nós não temos os documentos matriciais de formação, de institucionalização destas comunidades. E, portanto, depende dos tempos. Mas, para já, as comunas têm as suas autoridades superiores. Para os muçulmanos, é o alcaide. Para os judeus, é o rabi. Ou, nas principais cidades, dois rabis são a autoridade máxima. Depois de nós conhecermos estas comunidades, o funcionamento delas, mais ou menos no século XV. Não temos documentação anterior que nos fale muito desta organização interna, mas no século XV temos. Temos legislação e temos a documentação que nos permite estudar estas estruturas. Como é que são compostas estas estruturas? Bom, como os conselhos. Ou seja, tem uma autoridade máxima, o rabi, o alcaide, corresponde aos juízes dos conselhos. Têm um grupo de vereadores, têm o procurador do concelho, que é o seu representante, uma espécie de advogado do concelho, sempre que existam questões a tratar com outros poderes, quaisquer que eles sejam, e depois têm, logicamente, os homens da escrita, os tabeliães. Uma diferença muito grande entre os tabuliães judeus e os tabuliães muçulmanos. Os tabuliães judeus existem, os tabuliães, estou a ler as perguntas agora, consigo vê-las. Os tabuliães judeus, nas comunas judaicas existem tabuliães judeus e tabuliães cristãos. E nós temos os sinais, porque todo o tabulião tem que ter o seu sinal, e, portanto, nós temos, na chancelaria da Afonso V, dois fólios imensos em questão, assinaturas e sinais de tabuliães judaicos. Os tabuliães muçulmanos vão desaparecendo. O que nós temos é tabuliães cristãos, que são tabuliães das comunas, e temos também escrivães muçulmanos, mas a palavra, o vocábulo tabulião, vai desaparecer para os muçulmanos. Ou seja, nesta questão da escrita, de facto, os judeus têm uma preponderância que os muçulmanos, na escrita oficial, não é? Que os muçulmanos vão perdendo. Depois, Dom João I, e voltando outra vez a Dom João I, Dom João I vai tomar uma medida extremamente importante. É proibir o árabe e o hebraico nos documentos notariais. Ou seja, os tabuleiros judaicos, sejam da comuna, sejam cristãos, sejam judaicos, têm que escrever os documentos oficiais em português. Os tabuleiros muçulmanos, e aí é que há uma falta de adaptação, parece, dos tabuleiros muçulmanos para se integrarem nesta estrutura, têm também que escrever em português. Isto é uma medida que não tem a ver com perseguição ou com intolerância, que é uma coisa que eu não utilizo para a Idade Média. É uma medida que tem a ver com integração. Ou seja, quer as comunas de judeus, quer as comunas de muçulmanos, participam de uma cultura comum, participam de uma estrutura política comum, portanto, é numa língua comum que têm que escrever os seus documentos oficiais. E que têm que escrever exatamente como os tabuleiros cristãos o fazem. Portanto, esta questão da escrita é extremamente interessante e eu choquei um bocadinho a comunidade científica
porque dentro encontrei, aliás, foi um aluno meu, não posso dizer que fui eu, um documento que já tinha sido referido, é certo, mas nunca tinha sido estudado, que é uma quetubá, no arquivo de Évora. A quetubá é um contrato de casamento. E até agora, todas as quetubás que se conhecem, até aos nossos dias, são sempre, ainda nos nossos dias, são sempre escritas ou em hebraico, ou em aramaico, ou na Idade Média há uma mistura, inclusivamente, em alguns documentos dos dois. E esta quetubá é feita por um tabelião judeu, sabemos o seu nome, Yehuda Barceloni, de Barcelona, portanto. É feito o contrato de casamento, também conhecemos quem é que ela é feita, porque está no próprio documento, todas as condições do casamento, os nomes dos viventes. Sabemos como qualquer outra quetubá foi entregue à mulher, é a mulher que fica com esse documento para sua segurança, exatamente em caso de divórcio ou em caso de viuvez, e é escrita excepcionalmente em português. É, e parece ser um caso único, de facto, para já até agora, a nível mundial, não se conhece outro caso como este. Isto prova como há uma integração destes judeus e destes muçulmanos numa cultura que é uma cultura comum, no caso concreto, a cultura do reino português do período medieval. E então essa questão, por exemplo, da proibição de alguns cargos, tal, isso é muito mais no antigo regime do que no período medieval? Não, deixem-me explicar o resto do período medieval. De facto, a lei canónica vai introduzir modulações, de facto, que vão restringir, e isso é certo, cada vez mais a vivência de muçulmanos e judeus. E essas medidas vão-se começar a aplicar a partir de Afonso IV, a partir da segunda metade do século XIV. E são medidas cada vez mais restritivas. Quem é que vai utilizar a lei canónica em seu proveito? Os procuradores do povo, os procuradores do concelho. Porquê? Porque este conceito de infiel é um conceito que lhes é muito útil quando se trata de persuadir o rei e quando se trata de evitar e de tentar de controlar e de evitar a concorrência das minorias nas cidades. Portanto, este aspecto concorrencial das elites populares, que nós chamamos os representantes do povo nas cortes, é uma voz fortíssima nesta questão da limitação progressiva, e nós vamos ver já vos explico como, de muçulmanos e judeus. Primeira questão, vou falar das Cortes de Elvas de 1361. Nas Cortes de Elvas de 1361, os procuradores do povo, quando falamos de procuradores do povo, estamos a falar das cortes, que está uma espécie de parlamento medieval, e logicamente onde estão presentes membros do clero, da nobreza e do povo, logicamente são as classes, aquelas que adquirem, são as elites que adquirem poder nos concelhos, portanto não é um povo qualquer, são estas elites que falam. E o que acontece é que nas cortes de 1361, exatamente, os procuradores populares vão pedir ao rei, no caso Dom Pedro I, dizendo que em muitos sítios, mouros e judeus vivem misturados com os cristãos. E os cristãos têm escandalinoso daquilo que os vêm fazer, das suas práticas culturais. E o que é que eles pedem? Pedem exatamente que os judeus e os muçulmanos sejam obrigados a viver em bairros separados. E o rei aceita. E o rei diz que nas vilas grandes, nos lugares grandes, nas vilas e nos lugares grandes, onde haja mais 10 famílias, eles devem viver em bairros separados. Isto vai dar início a um processo extremamente interessante. E atenção, isso não quer dizer que antes de 1361 não houvesse já bairros de judeus e de muçulmanos,
como nós vemos ainda hoje, pelo menos aqui nas cidades, em Lisboa, por exemplo, mas não só, lógico, os imigrantes, por exemplo, escolhem sítios, escolhem, às vezes não escolhem, às vezes são obrigados. Mas existe uma natural motivação para se estar perto do seu próximo. Ou seja, em muitos sítios em Portugal, judeus e muçulmanos viviam já em bairros, podemos considerar judiarias e moradias. O que acontece é que não era obrigatório. Era uma opção das próprias comunidades. A partir de 1361, passa a ser obrigatório. E isso é uma diferença tremenda. Os concelhos vão tentar controlar o processo, vão tentar, nos sítios onde não há judiarias, por exemplo, mais com os judeus de passagem, tentar que eles vão para os piores sítios e tentar apanhar as melhores propriedades. É um processo, de facto, bastante complexo. Mas não é só isso. Ainda no reinado de Dom Pedro, os homens bons, ou seja, as elites de Lisboa, dizem ao rei que as mulheres cristãs, por azo e artrarice do demónio, fornicam, tal e qual assim, com homens de outra lei. Ou seja, com judeus e muçulmanos. E o rei vai proibir que mulheres cristãs entrem sozinhas nas judiarias e nas moradias. Se forem casadas, vão ser acompanhadas por dois homens cristãos. Forem solteiras, é só por um, penso eu que é esta a questão, não é? E isto tem a ver também com a defesa da mulher cristã, face a estes grupos minoritários, mas logicamente é um argumento. Quer dizer, não é por existirem judiarias e morarias que as mulheres têm mais tendência para ter relações sexuais com membros das minorias, como nós sabemos. Aliás, a questão sexual é uma questão extremamente importante. Porque é punida em toda a Península Ibérica, em toda a Europa, pela pena de morte. Ou seja, mulher cristã não pode ter relações com homem judeu ou homem muçulmano não pode ter relações com mulher cristã. Mulher, portanto, é interdito, também há uma das leis que se vai impor no século XIV, é interdito. Qualquer tipo de relações sexuais interconfessionais, embora as haja, e muitas, na Península Ibérica e sobretudo no Reino Português, onde existem muitas cartas de perdão do rei, que de facto perdoa contra uma determinada quantia estas relações sexuais que existem necessariamente entre os membros dos vários grupos. Ou seja, o último toque do cinto, que é o toque das vésperas, implicava que muçulmanos e judeus tivessem que entrar nos seus bairros, tivessem que fechar a porta, e nós sabemos que existe um sistema de policiamento interno feito pelos próprios judeus e pelos próprios muçulmanos para garantir quer a paz dentro do bairro, quer que não entrem pessoas que são estranhas. Portanto, também neste caso, os muçulmanos e judeus são proibidos de circular à noite no espaço urbano. Isso é proibido por lei canónica. Ou seja, uma das Certo. fronteiras que é posta nesta república cristiana, nesta república cristã dirigida pelo papado e que se vai implantar na Idade Média, a nível daquilo que nós chamamos a Europa, vai acontecer é que isso é uma possibilidade que não existe, que é absolutamente interdita. Na lei islâmica isto não acontece. Por exemplo, no Al-Andalus, no período de dominação islâmica, o homem muçulmano pode casar com mulher judia ou com mulher cristã. Porquê? Porque os filhos automaticamente são considerados muçulmanos, porque são considerados filhos do pai, não da mãe, não é? As conexões, sobre as conexões dessas comunidades para fora de Portugal, por exemplo, com o mundo árabe, com os judeus que estavam em outras praças da Europa e também no próprio mundo árabe, como é que se dava? Sabemos muito pouco sobre isso. Porquê? Porque a documentação que temos é uma documentação cristã, maioritariamente cristã. Ou seja,
Os muçulmanos e os judeus foram expulsos de Portugal, uma coisa inédita, muçulmanos e judeus foram pela primeira vez em conjunto expulsos de Portugal com Dom Manuel I em 5 de dezembro de 1496. Ou seja, expulsos ou aqueles que quisessem convertiam-se ao cristianismo e podiam ficar, não é? E era essa a ideia de Dom Manuel, era exatamente que eles, sobretudo os judeus, ficassem convertidos ao cristianismo, mas não resultou inteiramente. Portanto, o que é que vai acontecer? É o que nós chamamos o religiocídio, não é? Ou seja, passa a haver uma sociedade homogeneamente, pelo menos aparentemente, cristã. Há uma imagem que eu gosto muito de dar, que é em Lisboa, na zona que é hoje Praça da Figueira, foi construído por Dom João II e por Dom Manuel a grande obra régia, que era o Hospital de Todos os Santos. E para a construção dessa obra régia, depois da expulsão, Dom Manuel vai doar as pedras dos cemitérios muçulmanos e judaicos. Portanto, elas vão ser colocadas na construção, logicamente com a inscrição para dentro. A inscrição não se vê, não é? E quando se fizeram escavações, veio abaixo depois do terremoto de Lisboa, esse grande edifício, e quando se fizeram, penso que nos anos 70, escavações, encontraram-se duas lápides em árabe, duas lápides funerárias em árabe, que vem exatamente disso. Ora, o Hospital de Todos os Santos é aquilo que simboliza o que era a sociedade portuguesa de 1496 em diante. Ou seja, o que nós vemos é um aparato de pedra, liso, mas no fundo ele é constituído por um hebraico e um judaico, por um hebreu e um árabe que estão escondidos naquelas pedras, não é? E isso é muito o símbolo daquilo que vai ser a sociedade cristã. Ora, o que é que eu quero dizer com isto? Quero dizer que a partir daí se vai constituir uma ideia de arquivo. E nessa ideia de arquivo, que vai passar até ao contemporâneo, não é? Que vai evoluir até ao contemporâneo, os documentos de judeus e de muçulmanos não fazem sentido, são perfeitamente conspícuos, não é? Portanto, desaparecem, não é? Ou seja, o que nós sabemos da narrativa da Idade Média é de uma forma indireta, Fábio. O que nós sabemos é aquilo que nos diz a documentação cristã, não é? Daí o facto de ser tão difícil avaliarmos muitos aspectos da vivência destas comunidades. Mas sabemos alguma coisa, porque alguma coisa, sabemos, por exemplo, um estudo que foi feito pelo Tiago Moita sobre os manuscritos hebraicos, que grande parte, a maior parte, não está sequer em Portugal, ou seja, são espécimens de lixo, são espécimes, são incunábulos com pinturas, são incunábulos trabalhados de uma forma absolutamente artística e, portanto, estão na América, estão em algumas bibliotecas europeias. Existe um em Portugal, existe muito pouco em Portugal, não é? Eles foram, os livros são móveis, foram transportados e sofreram todo um processo de várias diásporas, por assim dizer, ao longo de todos os séculos, não é? Mas dá-nos a ideia, exatamente, muito clara, que existe, que é que os judeus portugueses estão integrados numa cultura judaica europeia, não é? Pronto, isso sim. Por outro lado, existe uma cartinha, uma carta escrita em árabe, que está na Biblioteca Nacional de França, uma cópia, aliás, de uma carta escrita por muçulmanos de Lisboa ao sultão mameluco do Cairo, no século XV, em que basicamente lhes dizem que o rei os manda ir ter com o sultão porque houve destruição de igrejas em Jerusalém e que o sultão não quer deixar reconstruir essas igrejas e que, no fundo, eles são os emissários do rei português, nesse caso, Dom Afonso V, até ao Cairo. Nós não sabemos qual foi o resultado da missão, conhecemos apenas a carta, os nomes das pessoas que foram, uma justificação ideológica
muito interessante destes muçulmanos que dizem que sim, que o sultão do Cairo é o seu senhor, mas que tem que obedecer ao rei português esse lixo. É uma palavra em breve, mas é toda uma retórica, logicamente, para agradar ao sultão do Cairo. Depois sabemos que o rei utiliza quer muçulmanos, quer muitas vezes muçulmanos, mas também alguns judeus, para serviços de espionagem, por causa da expansão portuguesa, não é? Para serviços no norte da África muito concretos, por exemplo, para irem buscar cativos. Esse tipo de coisas também existe, mas são muito lacónicas e geralmente aparecem-nos como? Aparecem-nos dizendo o privilégio dado a não sei quantos, porque nos serviu no norte da África, porque não temos mais informação do que essa. Agora, também o que sabemos sobre os muçulmanos portugueses é que há um contacto muito forte, pelo menos com os muçulmanos do norte da África, Marrocos. Existe uma ponte cultural, sempre existiu, entre Portugal e Marrocos. E esta circulação de pessoas faz-se muito também entre Portugal e Marrocos. Alguns muçulmanos vêm como escravos. Porquê? Porque os portugueses, a partir de 1415, começam as conquistas no norte da África, em Marrocos, não é? Mas as comunidades muçulmanas têm uma estratégia nesse sentido, que é, e pedem isso ao rei, que é comprar homens e mulheres, muçulmanos cativos, libertá-los, para que eles possam integrar nas comunas e possam casar entre eles. É uma das coisas que eles exatamente põem. Mas esta relação entre Portugal e os muçulmanos de Portugal e do Norte da África é uma relação muito próxima. Agora, nós não sabemos. Diga, Fábio. Não é, você falou na escravidão, o que que você encontrou a respeito? Há muita coisa. Há duas fases de escravatura em Portugal. A primeira é quando se está a conquistar o território, não é? Portanto, há um fluxo de muçulmanos escravos que vão do sul para o norte da Península Ibérica, não é? E chegam inclusivamente até a França, não é? E são chamados os mouros só, mouro. Quando nós vemos apenas a definição de mouro, nós sabemos que ele é um escravo. Depois, o que é que nós sabemos? Que uma parte destes mouros se converte casa e acaba por ter um estatuto, uma espécie de cristão novo. Porque no século XIII nós temos documentos do norte de Portugal em que há comunidades inteiras que são chamados de mouros, não é? Mas já são cristãos, já são livres, têm a sua paróquia, têm os seus padres. Portanto, no norte eles integram-se. Integram-se na população do norte do país. E o fenómeno do mouro escravo vai desaparecendo, porque entretanto também surgem as comunas no sul, ou seja, é um fenómeno que vai desaparecendo ao longo do século XIV e que vai retomar-se outra vez no XV com a conquista portuguesa no norte da África, não é? Aí temos outro momento em que a palavra mouro, por si só, designa um escravo. E faz a diferenciação, mouro branco, mouro negro, mesmo a população africana que começa a vir, mas atenção, a população, os escravos africanos, só substituem estes mouros mais para o século XVI. Exatamente porque os portugueses, como têm as suas lutas no norte da África, apreendem estes cativos de guerra, escravos. Enfim, a diferença nós não sabemos exatamente qual é, e trazem-no para o reino, não é? E portanto, só depois é que aparecem com mais frequência e substituindo esta mão de obra exatamente os escravos subsaarianos. Mas durante uma parte deste período, de facto, o mouro é o escravo, por definição, no território da Península Ibérica e também em Portugal. Você encontrou alguma coisa sobre cristãos serem feitos escravos? Sim. Quando são apanhados, são também feitos escravos no norte da África.
Sim. E depois há alguns que conseguem escapar, são exatamente os renegados. Mas isso é já no século XVI, não encontrei num período anterior. Não encontrei muitas referências num período anterior. Mas há sempre a questão por exemplo, nos costumes do século XII, XIII, em Portugal, diz-se sempre que um mouro, quando é cativado, quando é aprisionado, deve ser trocado por um cristão que esteja aprisionado em terra de mouros. Não é? Existe sempre esta questão da reciprocidade, de tentar trocar estes elementos, um muçulmano pelo cristão. E para terminar, a minha parte, né, das perguntas, que dá para eu passar para o público, quando e como essas comunidades tiveram uma sensível diminuição no número de seus membros, ou com a maioria, né, se tornando cristãos novos, ou então saindo da península? Quer dizer, como é que se dá o processo do fim dessas comunidades? É muito complicado. É muito complicado porque eu disse-lhe que Dom Manuel não se estava à espera, ou seja, dentro da política de Dom Manuel não se estava à espera de uma. É de facto uma atitude perfeitamente inesperada, face ao devido histórico, até do próprio reinado de Dom Manuel. Sabemos que relativamente aos judeus é uma cláusula exigida pelo seu casamento com Dona Isabel, a filha dos reis católicos, porque quer do lado espanhol, entre aspas, porque ainda não é Espanha, quer do lado português, sempre houve a tentativa de anexarem, no fundo, os vizinhos e terem um reino unido, pelo menos entre Portugal e Castela, o que vai acontecer bastante mais tarde. Mas a questão é, Fábio, Dom Manuel não queria que estas comunidades, sobretudo os judeus, saíssem. Não interessava de maneira nenhuma essa questão. Ou seja, os judeus tinham sido expulsos de Castela em 1492, muitos deles tinham vindo para Portugal, como nós queremos. Os reis católicos, exatamente esta questão do catolicismo e de uma monarquia moderna e diferente da monarquia medieval, que é esta monarquia católica, vai exatamente exigir a Dom Manuel que expulse os judeus e ele acaba. Não só os judeus, como ainda os muçulmanos. E é a primeira vez que os muçulmanos são obrigados a converter-se ou expulsar, ou a ser expulsos. Sobre os judeus, nós temos relatos apaixonados do cronista Damião de Góis sobre as violências que lhes foram feitas. Dom Manuel não queria que eles partissem, Dom Manuel começou a fechar portas para impedir os judeus de sair do reino. Dom Manuel acaba por tirar as crianças judias aos pais e mandá-las para São Tomé, que era perfeitamente inóspito, para serem criadas como cristãs. Dom Manuel faz, quando os judeus estão juntos no Porto de Lisboa para embarcar para fora do reino, Dom Manuel manda os padres e faz o batismo coletivo. Portanto, todos esses dados nós temos sobre os judeus. Os muçulmanos, o que nós temos é uma carta que eles mandam aos reis católicos. Os muçulmanos parece que não vão sair por mar, vão sair por terra, e, portanto, vão pedir aos reis católicos para poder passar por Castela, vão meter-se também, vão meter-se na Cova do Lobo, porque vão ser expulsos daí a pouco tempo, pronto. E depois, relativamente aos muçulmanos, nós temos alguns documentos que são extremamente enigmáticos. São duas cartas ao rei Dom Manuel a dizer basicamente isso. Uma é de dois irmãos, são os gordos de Elvas, o Brafam Gordo, e já não me lembro, acho que é Júfias Gordo, que pedem ao rei, que dizem isto ao rei: nós saímos do reino em vosso serviço, serviço do rei, nós fomos para o sítio para onde nos mandou ir. Mas agora que já fizemos esse serviço, queremos voltar a ser muçulmanos como sempre fomos, e queremos que nos sejam dadas as nossas terras e as nossas casas que nos foram tiradas.
E, portanto, Fábio, isto é um bocadinho estranho, ou seja, são duas cartas, pelo menos como eu lhe disse, que estão copiadas e nós não sabemos que parece, e noutros documentos isso também aparece, que os muçulmanos entenderam a expulsão como uma forma de fazer serviço ao rei, ou seja, alguma coisa foi comunicada pelo rei às comunidades muçulmanas que se calhar foram utilizadas. Foram utilizadas, digo eu, em serviço de espionagem, ou que nós não sabemos exatamente, aí nós não sabemos exatamente o que é que passou. Agora, nós sabemos que ficaram muitos judeus ainda, a judiaria de Lisboa, por exemplo, eles mudam de nome, mas continuam nos mesmos passos. Sabemos que ficaram alguns muçulmanos, que foram autorizados a continuar a ser muçulmanos, atenção, exceção. Mas depois, quando vem a Inquisição em 1536, nós temos uma surpresa. Ou seja, o que é que nós temos? Cristãos novos de origem judaica. São os principais perseguidos. E depois nós temos os mouriscos, aqueles que são cristãos novos de origem muçulmana. Mas os mouriscos que são perseguidos pela Inquisição em 1536 são mouriscos do norte da África, na maior parte dos casos, da Índia, alguns, mas sobretudo do norte da África. Nós não sabemos o que é que aconteceu aos mouriscos de origem portuguesa. Eu consegui seguir um até 1517, mas o homem morre, como é normal, portanto não consegui seguir mais, não é? Não consegui seguir nem a filha, nem o genro, portanto, não sei o que é que se passou, mas parece haver uma assimilação na sociedade portuguesa muito maior desses mouriscos, daqueles que foram muçulmanos, do que, de facto, dos cristãos novos de origem judaica. Mas não Certo. tiveram uma vida fácil. Em 1506, em Lisboa, há um massacre dos cristãos novos, da judiaria, de uma das judiarias de Lisboa, que hoje está assinalado numa placa, que foi uma coisa absolutamente pavorosa. O rei castigou a cidade, mas, entretanto, milhares de pessoas já tinham sido mortas no massacre. Como surgiu assim? Eu até tinha dito que era a última pergunta, mas você mencionou o massacre, ele surge a partir da população. A população. Cristã, sim, que é completamente anti-judaica, sim. Grande parte dos problemas que nós vimos na Idade Média e depois que se vê através desse massacre é a reação da própria população, dos estratos populares, contra os muçulmanos e os judeus. Ou seja, não é. O judeu, sim, a Igreja vai formando uma ideia, e ela vai passando uma ideia de judeu extremamente gravosa para os próprios judeus, não é? Mas, sobretudo, é a questão da competição, no fundo, que vai levar a determinados atos políticos para subordinar judeus e muçulmanos, a vários níveis. Há uma cristianização do tempo e do espaço, por exemplo, do espaço através das moradias e das judiarias, certo? Da proibição da circulação dos mouros e judeus na Idade Média, nestas cidades e vilas. E há uma cristianização do tempo também. Quando os conselhos vão pedir ao rei, nas cortes de Coimbra, neste caso Dom João I, de 1390, que seja proibido a chamada do muezim à oração. Os muçulmanos fazem a chamada à oração, através de um funcionário que é o muezim, 5 vezes por dia. Isso existiu em Portugal até 1390. Aí são os representantes do povo que pedem ao rei que, tendo em conta as determinações da Santa Igreja, estão a falar do Concílio de Viena de 1311, esse Concílio de Viena vai proibir exatamente o canto do muezim, a chamada do muezim na oração. Portanto, durante a Idade Média, apesar de haver muçulmanos e judeus, os representantes do povo vão de facto criando restrições, limitações à expressão própria desses muçulmanos e judeus. Vão cristianizando o espaço e o tempo, porque também isso desinteressa, não é? Agora, de facto, no período pós-1496, a realidade é completamente diferente, na medida em que deixam de existir cristãos, muçulmanos e judeus e passa a existir uma outra categoria, uma outra fronteira, que é a fronteira dos cristãos novos e dos cristãos velhos. Ou seja, é a diferença, a alteridade,
vai ser sempre assumida, como é sempre assumida nas várias sociedades, ao longo dos tempos. Certo. Chegou aqui uma pergunta, bem em sintonia com o que nós estamos falando. Boa noite. Qual o interesse dos reis católicos para tirar, expulsar os judeus de Portugal? Ah, é uma boa pergunta. Aliás, isso, como eu disse, faz parte da cláusula de casamento entre Dom Manuel, e Dona Isabel. Também existem discussões sobre isso. A questão é que a filha vem para um reino, para o reino português. A questão é que os reis católicos tinham apenas um filho, homem, que seria o natural sucessor do trono. Que morreu muito jovem e era muito frágil, e portanto, a seguir, como foi feito, aliás, foi feito um acordo, o trono de Castela ficava à Dona Isabel e a Dom Manuel e ao filho que nascesse desse casamento. Ou seja, mais uma vez, o ideal da unidade ibérica, não é? E nasceu um filho, Dom Miguel de La Paz, que morreu muito jovem. Portanto, primeiro temos uma questão política. Se Dom Manuel vai ser o pai do herdeiro dos reis católicos, então ele tem que ser, esta ideia de católico tem que atuar a nível da própria sociedade. Segunda questão, existe uma outra teoria em que dizem que os reis católicos interferiram porque o que estava a passar em Portugal é que havia, eram os conversos, aqueles que se tinham convertido em Espanha e que tinham fugido em Espanha, peço desculpa, o meu entusiasmo é Castela e Aragão, e que se tinham convertido, novamente convertido ao judaísmo em Portugal. E, portanto, haveria aqui o um imperativo também religioso para acabar com essa, entre aspas, heresia. E, nesse sentido, se explicará, embora haja hoje uma grande discussão ainda sobre esta questão, esta ideia, que é uma ideia que vai caracterizar o período moderno, que é a ideia, um reino, uma religião, não é? Que vai caracterizar e que na Península Ibérica vai caracterizar que é os reis Fernando de Aragão e Isabel de Castela, os chamados reis católicos, como Dom Manuel, que se autoproclama sempre como rei católico. E nesse sentido se explica esta perseguição e este fim da diversidade religiosa na Península Ibérica. Certo. A Débora Muniz mandou uma pergunta. O que significava, ela está falando do cenário político, ter um tribunal inquisidor no reino? E por que Castela pressionou tanto Portugal a ter um em seu território, mesmo que Portugal já restringia, ou acredito eu, restringisse? Sim. Ah, a questão da Inquisição é também das questões extremamente problemáticas, não é? Nós tivemos um tribunal da Inquisição, nós, salvo seja, muito mais tardio, que os reis católicos, não é? Nós só tivemos o tribunal, a primeira Inquisição funciona em Sevilha com os reis católicos, 1480. O tribunal da Inquisição em Portugal entra em 1536. Eu não sou uma especialista de Inquisição. Dizer que a Inquisição é um produto, isso todos nós sabemos, da Contra-Reforma, e a Inquisição é, de facto, a principal máquina de homogeneização da sociedade, segundo uma moral católica. Ou seja, e que tem diretamente a ver com a Contra-Reforma, com o Concílio de Trento e, portanto, com uma situação bastante assustadora em termos gerais, digo eu, pelo menos a nível de estética, nós vemos que tudo que são igrejas da Contra-Reforma são igrejas pesadas, são igrejas com uma mensagem bastante específica. Ora, a Inquisição sempre foi disputada entre os reis católicos e o papado, porque os reis católicos serviram-se também da Inquisição como forma de consolidação do seu próprio poder, não é? Portanto, o problema que existiu foi entre o rei Dom João III e o papado, na medida em que Dom João III cria a Inquisição,
e o papado estava com receio de perder o controle dessa estrutura e, portanto, ela chegou tarde. As consequências são consequências absolutamente impressionantes, porque, no fundo, a questão é homogeneizar toda a sociedade segundo os princípios definidos em Trento, segundo a Contrarreforma. Ou seja, tudo aquilo que era diferente e que o foi ainda durante muito tempo, durante a Idade Média, tudo aquilo que era diferente, que não entrava nos cânones de uma heterodoxia, era perseguido. Desde a questão sexual à homossexualidade, sobretudo a homossexualidade masculina, que também houve casos de feminina, eu conheço pelo menos apenas um caso, mas ela existiu, porque o modelo cristão, logicamente, é o da heterossexualidade. A questão dos judeus, de tal forma, dos cristãos novos judeus, de tal forma que o António José Saraiva tem uma expressão muito interessante, diz que a Inquisição era uma máquina de judeus, porque podia-se entrar não sendo judeu, mas saía sempre judeu, não é? A questão dos mouriscos, daqueles que eram acusados de ser muçulmanos, a questão das bruxas, a questão de tudo aquilo que de facto era diferente de uma doutrina propugnada pela Contrarreforma, tudo aquilo foi perseguido e, de facto, tentando-se uma homogeneização da sociedade. E, portanto, não tenho mais coisa a dizer com a Inquisição, eu trabalho com processos inquisitoriais, a não ser que não é muito saudável. Chegou também, eu tenho uma mensagem aqui do Luiz Fernando Lopes. Ele menciona, abro aspas, em 2016, quando fazia estágio doutoral em Évora, tive a oportunidade de partilhar uma mesa de comunicação com a professora Filomena. Ah, boa! E ele Boa! pontua ainda. Ela não é só uma investigadora competente e inspiradora, mas também uma pessoa de ótimo astral e boa energia. E ele te manda um abraço. Um abraço também e espero que nos encontremos outra vez. Seja em Évora, seja no Brasil, mas um abraço muito grande. Que nós Sim. agora temos umas saudades das pessoas e do abraço, e portanto agora será virtual. Esperemos que um dia seja em breve, seja também físico. Pois é, né? Essa questão aí está uma incógnita, o que que isso tudo Tá. vai dar, né? Exatamente, exatamente, Fábio. A Inês mandou aqui. Boa noite, professora. Gostaria de lhe colocar uma questão. Qual o papel da mulher muçulmana na sociedade do Al-Andalus e mais tarde no Reino de Portugal? Oh, excelente pergunta. Felizmente para a sociedade do Al-Andalus, nós temos um trabalho feito por uma investigadora espanhola, a Manuela Marín, é um trabalho de referência em que nos fala exatamente da questão da mulher. Logicamente, no Islão, neste Islão também da Península Ibérica, o lugar da mulher é o harem, aquilo que se chamou mais tarde o harem, o harém, ou seja, é a parte mais reservada da casa. E, portanto, existe, não vamos negar, esta questão de uma mulher muçulmana mais ou menos invisível, segundo o direito islâmico, praticamente invisível. Não obstante, estas concessões são concessões que têm a sua aplicação nas classes mais altas, não tanto a nível exatamente popular. Depois existe outra questão, não era só a mulher muçulmana que ficava no harém, porque há casamentos feitos entre reis muçulmanos e mulheres cristãs, da monarquia asturo-leonesa, isso acontece. Essas cristãs também vão para o harém, também, ou seja, o harém é no fundo um espaço em que estão mulheres muçulmanas, mulheres cristãs, mulheres judaicas, ou seja, é o direito islâmico aplicado de facto à figura da mulher. Agora, existe uma figura com uma tremenda liberdade que não tem a ver com isto, que
fazem-me. Estava a pensar na sociedade japonesa, embora seja uma coisa diferente, que são de facto escravas, que são educadas cuidadosamente para proporcionar, sobretudo, prazer intelectual ao homem, ou seja, o prazer sexual. Em muitos casos também existirá, mas o prazer sexual parece ser, enfim, relativamente fácil a quem tem acesso a tanta mulher, mas sobretudo para ser parceira do homem, para ser poetisa, para ser dançarina. E essas mulheres na sociedade de Al-Andalus gozam, por incrível que pareça, são escravas de facto, mas do que parece uma maior liberdade que as mulheres aristocratas, por assim dizer, não é? Existe uma poetisa muito conhecida que por quem o rei de Sevilha, o futuro rei de Sevilha, se apaixonou, Al-Mu'tamid, que era uma poetisa. Eu penso que quando ele a conheceu já deixara de ser escrava, porque pode-se comprar a liberdade, mas existe de facto essa ambivalência da sociedade do Al-Andalus. Nas sociedades cristãs, nós sabemos muito pouco da mulher muçulmana como da mulher judia, não é? Ou seja, o silêncio sobre as mulheres pesa de facto na documentação. Mas, por exemplo, sabemos que os judeus tinham as suas próprias prostitutas. Isso não tem a ver com liberdade, tem a ver com, mas a nível, tem a ver com o nível de trabalho desempenhado, pelo menos eu considero isso. Nós sabemos que os judeus, dentro das suas judiarias, exatamente porque não têm acesso às prostitutas cristãs, e a prostituição era de facto uma realidade sociológica extremamente comum na sociedade medieval, havia os bairros próprios, onde viviam essas prostitutas, nas cidades mais importantes, havia também o que nós hoje consideramos os bordéis, e havia também judeus, e eu gostaria de chamar a atenção para isso, que se vestiam como cristãos para poderem ir às prostitutas cristãs, não é? Mas Em termos legais, o cara não poder, um judeu não poderia ir não, a uma prostituta cristã. não, pena de morte, mas geralmente eles são perdoados, pena de morte, não é? Mas, portanto, exatamente, Para os perdão, dois ou só para a mulher? para os dois, não, era mais lesiva até para o homem, porque a mulher podia, se é prostituta, pode alegar que não sabia qual era a religião, do cliente. Para o cliente não existe desculpa. Portanto, por acaso, a portuguesa é bastante mais permissiva para a mulher prostituta que é para o homem, cliente desse trabalho. Portanto, sim. Portanto, nós sabemos que existem prostitutas, de facto, nas judiarias, exatamente para os judeus não cometerem infração, exatamente para não pecarem também, para preservarem a própria comunidade da impureza que representa esses encontros sexuais com as outras religiões. Mulheres judias a nível de trabalho não temos muita referência. Agora, mulheres muçulmanas no Portugal medieval, sim. Então, como oleiras, saboeiras, ou seja, uma vida de trabalho e uma vida em contacto com o público, porque ao mesmo tempo produzem e vendem a sua produção. Portanto, mas temos muito poucos elementos sobre, infelizmente, sobre a mulher judaica ou sobre a mulher muçulmana. Os poucos elementos que temos falam-nos destas dimensões, que não seriam todas as dimensões de vivência das mulheres. Certo. A Inês até escreveu que ela está a ler sobre as poetisas e mulheres que tiveram papel Ah! de companheiras, está falando do artigo, e ela fala do Alentejo. Inês, recordo-me de quem é que está a falar do Alentejo. Eu só me estou a lembrar de uma de Silves, por acaso, mas sim, mas há várias mulheres poetisas, de facto, no Al-Andalus. E há mulheres de poder, isso sempre houve, mas isso sempre houve. Também houve mulheres de poder que, exatamente como as cristãs, são sempre acusadas de ter um amante,
e são sempre destituídas do poder, não é? Esta ideia de que uma mulher não pode exercer o poder é uma ideia tão premente na sociedade islâmica como é na sociedade cristã. E os topóis aplicados à mulher são sempre os mesmos. Tem um amante, ou seja, comete o adultério, ou se for casada, ou comete, de qualquer maneira, uma infração grave aos olhos de ambas as sociedades, e como mulheres são sempre acusadas disso mesmo, de serem escravas sexuais e do homem é ter o poder, e são sempre afastadas. Isso nós temos em Portugal com o Leonor Teles, temos no Al Andalus. Eu agora, a Inês é capaz de me corrigir com uma das mulheres do Abdurrahman III, que foi acusada de ter, ou do Al-Hakam II, do Califa Al-Hakam II, eu peço desculpa, que foi acusada de ter relações sexuais, exatamente, e foi afastada do poder, sim. Inês, obrigada, professora. Eu gostei muito de ouvir. Obrigada, Inês. A Débora pergunta: poderia dizer se um dos discursos de repúdio aos judaizantes em Portugal seria pelo medo de uma ascensão econômica da classe judaica no âmbito econômico? Fecho aspas. Não parece. Agora sim. A questão económica foi sempre uma questão, é um outro topos que persegue o judeu. E os judeus em Portugal têm, de facto, os de Lisboa têm um poder económico imenso, ou seja, entre o judaísmo há todos os grupos sociais, não é? Dentro do próprio, logicamente, há os muito ricos e há os muito pobres, mas de facto a sociedade foca sempre nos mais ricos, não é? E portanto as rendas que eram eles que arrecadavam, etc., vai gerar, de facto, juntamente com, atenção, juntamente com a ideologia cristã, a ideologia da Igreja, vai gerar um antissemitismo, um antijudaísmo muito forte na Idade Média. Só para lembrar que a primeira cruzada, século XI, vai por terra. A primeira cruzada é uma cruzada popular e as primeiras chacinas de judeus em sociedades, em cidades cristãs, são feitas por esta primeira cruzada. Para vos dar uma ideia de como o antijudaísmo, posso ainda contar uma pequena história que tem a ver com a cidade italiana de Trento. A cidade italiana de Trento, no norte da Itália, teve uma história no século XIV. A pouco e pouco foram-se juntando os arquivos, porque foi austríaca, foi italiana, e foi-se reconstituída a história. A história é essa: aparece assassinado no século XIV uma criança chamada Simão, Simoneto, o Simãozinho, uma criança de 2 anos. Foi encontrada por um judeu e foi encontrado o corpo perto da comunidade judaica. A comunidade judaica de Trento. Eram 70 e tal pessoas, foram todos torturados, mortos pela Inquisição medieval de Trento. Pronto, isto era para. E a cidade de Trento teve como seu protetor, e hoje vamos lá, ainda está, uma criança de 2 anos, o San Simoneto, que até aos anos 60, até ao Vaticano II, era o santo protetor da cidade, assassinado perfidamente por judeus. Isso dá-nos conta de como este antissemitismo, este antijudaísmo, se vai construindo a nível da Europa católica. Certo. Bem, Filomena, olha, tá ótima a conversa. Muito obrigado por ter aceitado o convite. Vi que já bateu, já ultrapassou meia-noite aí em Portugal. Já? Muito obrigado por estar fazendo esse feirão com a gente. Tá, obrigada eu. E eu vou finalizar com uma frase do Flávio Moreira, com a mensagem do Flávio Moreira, que foi uma frase, que é uma mensagem para você, muito legal. Sou mestrando da professora Hermínia Hermínio, Vilar. claro, eu conheço. E onde é que ele está? Onde é que ele está? Ele que diga. Ó Flávio, manda aqui a mensagem. Ele diz ainda: e tive a honra de ser aluno da professora Filomena. Ela, como sempre, espetacular. Flávio, estou cheio de saudades suas. Escreva alguma coisa. Onde é que Ele está aqui no Rio. está? E vai voltar para a Évora?
Ele... É, agora vamos esperá-lo digitar. Não, ele que me escreveu um e-mail, que eu tenho saudades Tá dele, certo. sinto a falta dele, a Évora, está bem? Tá certo. Flávio, então vou te pedir o contato aqui a professora e também aqui Madruga Coelho, professora Filomeno, uma relevância, uma referência humana e acadêmica, também pela grafia daí de Portugal, para depois da acadêmica. E a gente aqui também que tive a Évora comum, ver as pessoas. Pronto. Flávio escreve, muito obrigada a todos pela paciência que tiveram. E espero. Olha, foi um prazer enorme. Eu não sou medievalista, fui trabalhar com o século XIX, mas a conversa foi fantástica. Pronto, eu espero converti-lo à Idade Média, Fábio. Obrigada. Quem Obrigada, sabe? Fábio. Quem sabe? Muito Obrigada, então. obrigado ao público, muito obrigado a você, Filomeno. Grande abraço. Então, obrigada. Igualmente, um grande abraço para todos. E sobretudo os dois que estiveram em Évora, que está bem. Tchau. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Não podemos deixar de frisar o nosso pesar pelo falecimento da professora doutora Filomena Barros, que ocorreu no dia 8 de março de 2021, vítima de um mal súbito. Filomena segue viva através de sua obra.